Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Uma mensagem dos céus para quem está assistindo agora este vídeo. Diz assim a palavra do Senhor em 2 Reis 4. Uma das mulheres dos filhos do profeta clamou a Eliseu: meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que teu servo temia ao Senhor. Então veio o credor para levar-me os dois filhos como escravos. Eliseu disse-lhe: o que queres que eu te faça? Declara-me o que tens em casa. Ela respondeu: a tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Então disse ele: vai, pede vasos emprestados a todos os teus vizinhos, vasos vazios e não poucos. Entra, fecha a porta sobre ti e teus filhos, deleita o azeite em todos aqueles vasos e põe à parte o que estiver cheio. Aqui diz que uma viúva, ela foi até o profeta Eliseu. Eliseu era discípulo de Elias. Elias tinha escola de profetas, onde ele tinha vários profetas que buscavam ali o conhecimento verdadeiro, que é a palavra do Senhor Jesus Cristo. E com certeza um daqueles servos, um daqueles alunos, daqueles profetas que estava com Elias e com Eliseu, ele veio a falecer, ele veio a óbito. E a palavra do Senhor diz, quando você vai estudar a palavra do Senhor em Levíticos, diz que quando a gente tinha uma dívida e não conseguia pagar, os nossos filhos, eles poderiam ser levados para ser escravizados por 50 anos, até que aquela dívida fosse liquidada. E aquela mulher, imagina, ela havia perdido o marido, ela poderia perder os dois filhos. Quantos de nós agora está no meio do caminho, em cima do muro, pensando: na minha vida não tem jeito, tudo está dando errado na minha vida, tudo que eu faço, o que eu tinha, tudo que eu faço, eu perdi o marido, agora eu vou perder meus dois filhos, eu perdi o emprego e agora o que eu faço? Eu perdi meu esposo, eu perdi a minha esposa, eu perdi a minha saúde, e agora? A solução está em Cristo. Mas quando aquela mulher chega a Eliseu, ela pensa: eu vou lá no profeta, porque o profeta vai me ajudar, ele vai me abençoar e ali eu vou pagar todos os meus débitos. E quando chega lá naquele momento na casa do profeta, o profeta diz para ela: olha, declara-me o que tem, o que você tem. Imagina você ir na casa do profeta buscar a solução e o profeta dizer para você: olha o que você tem na tua casa. E você pensa: nossa, se eu não tivesse, se eu tivesse alguma coisa em casa, eu deveria ter feito. Mas se eu estou aqui é porque buscando a resposta. Mas aí Deus diz: olha, o que você tem na tua casa? Primeiramente, nós devemos dar glória, agradecer pelo pouco que nós temos. E quando o profeta diz para ela assim: o que tens? No primeiro momento ela diz: olha, a tua serva não tem nada. Nada é a palavra que ela diz. Mas depois ela diz: olha, a não ser um pouquinho de azeite. E você? O que você tem em casa? Qual é o milagre que você procura? Qual é o milagre que você espera? O que você tem em casa? Declara ao Senhor, honra ao Senhor o pouco que você tem. Agradeça ao Senhor primeiramente o que você tem. E o profeta diz para ela: olha, agora vai, arruma vasilhas, vasilhas e não poucas. Se ela fosse uma serva do Senhor, que tem servos do Senhor que às vezes não consegue pegar vasilha nem com o vizinho, porque já brigou com o vizinho da esquerda, da direita, da frente. E aí, você? Quantas vasilhas você conseguiria arrumar? Porque o teu milagre vai depender da quantidade de vasilhas que você vai arrumar. Com quem neste momento você poderia contar? Como você tem tratado os teus irmãos? Porque a palavra do Senhor diz que o mandamento que Cristo diz, que deixa para nós, é que devemos amar o nosso próximo como a nós mesmos. Se você ama o teu próximo como a você mesmo, você vai conseguir muitas vasilhas. E aquela serva sai para arrumar vasilhas. Ela arruma muitas vasilhas. E aí o servo diz para ela: olha, você vai entrar para dentro do teu quarto, você vai fechar a porta, você e teu filho. Mateus 6,6. Entra para dentro do teu quarto. Em segredo você ora para o pai, em segredo ele ouve, e publicamente ele te recompensa. E quando aquela serva entra para dentro do quarto, ela vai derramando azeite dentro das vasilhas e vai se enchendo. E vai se enchendo. E quantas vasilhas você conseguiria arrumar? Se fosse você hoje, o servo dizesse para você: vai, arruma vasilhas, não poucas. Quantas você arrumaria? Você encheria um caminhão? Você pegaria duas ou três? A quantidade de vasilhas é a quantidade do teu milagre. E a palavra do Senhor diz assim: depois que os vasos foram cheios, disse a mulher ao seu filho: traz-me outro vaso. Porém ele respondeu: não há mais vaso algum.
e o azeite parou. E quando aquela serva faz isso, enche todos os vasos, ela reconhece que a obra foi feita, foi por Deus. Ela volta ao profeta e diz para o profeta aqui, no 2 Reis 4:7, diz assim: então ela foi ao homem de Deus e informou o que tinha lhe acontecido. Ele a instruiu: vai, vende o azeite, paga a tua dívida e tu e teus filhos viverá do resto. Quando a gente olha a palavra do Senhor, Jeremias 33:3 diz: clama a mim, que eu responderei coisas ocultas que não sabeis. Aquela serva foi até o servo, buscaram a resposta, e ela clamou ao Senhor pela resposta. Ela queria apenas pagar a tua dívida. Era isso que ela queria fazer, para não perder os teus filhos. Mas quando o milagre chega na vida de quem busca o Senhor, quem clama ao Senhor, é tão grande que as coisas ocultas vêm. E ela recebe azeite suficiente para pagar, e o servo diz para ela: olha, agora vai, vende, ou seja, trabalha. Deus entregou, agora você vai trabalhar. Paga as tuas vidas, ou seja, honra os teus compromissos, porque Deus lhe entregou. E viva do resto, porque se ela só pagasse das dívidas, com certeza ela iria construir mais dívidas. Mas Deus diz para ela: agora vai, paga as tuas dívidas e viva do resto. Deus diz para ela: vai, trabalha. Trabalha que eu estou contigo. Vende tudo e paga as tuas dívidas. Seja uma comerciante, abra um negócio e vai vender azeite, porque você vai viver do resto. Ou seja, crame ao Senhor. Eu não sei o que você está clamando, o que você está buscando, mas quando a gente busca de todo o coração, clamando ao Senhor, Ele escuta. Mas tenha a vida de propósito com o Senhor, porque as tuas angústias, as tuas preocupações, é o Senhor que vai cuidar. Lance sobre ele as suas preocupações. 1 Pedro 5,8 diz: lança sobre ele as suas preocupações, porque ele tem cuidado de vós. Entre para dentro do teu quarto, feche os olhos e ore. Querido Pai, que neste momento você vai de encontro com cada necessidade, cada um que está com um pouquinho de azeite. Multiplique esse azeite. Entregue sabedoria, dons que vêm dos céus, para que essa pessoa possa abrir um negócio, para que o negócio prospere, para que ela possa viver desse negócio. Pai querido, aquele que está aflito, preocupado, Pai, leva essa palavra de consolo para ele nesta manhã, nesta tarde, Pai. Que o Senhor venha falar grandemente quando ouvir esta mensagem, a mensagem que vem dos céus. Coloque do lado da pessoa que está ouvindo esse vídeo os anjos, para que ela possa, através do Espírito Santo, sentir a presença do nosso Senhor Jesus Cristo. Pai, é o que eu te peço nesta tarde, em nome de Jesus. A paz do Senhor, irmão, esteja contigo. Se você gostou do vídeo, se você tem um milagre, deixe o teu milagre na descrição. Compartilhe esse vídeo. Se inscreva no canal. Se inscreva. É de Deus. Que o Senhor Jesus Cristo esteja sobre a vida de cada um. É o que eu te peço, para que esteja na tua vida, te trazendo grandes coisas. Em nome de Jesus. Amém.